Olá pessoal, tudo bem com vocês? Boa noite! Já estamos aqui na clínica com o Dr. Augusto Legnani Neto, oftalmologista. Estava de férias, chegou com gás todo, gente. Bom demais! Então ele chegou de férias e aqui nós estamos para mais uma matéria sobre a saúde dos seus olhos, ok? Boa noite, doutor. Boa noite, Tamires. Boa noite, pessoal de casa. Foram uns dias de férias, valeu a Tá pena. Voltei, bronzeadinho? voltei mais redondinho, mais bronzeado. Mas deu para descansar bem. Voltei agora com força total para tocar esse finalzinho de ano agora. Sem férias. Sem férias, agora vai direto. Agora vai direto. Agora esse negócio de voltar mais gordinho. Agora ninguém merece, né? Viajar de férias e fazer dieta, né? Então, é É engraçado. Tem difícil, eu épocas que a acho. gente está tão focado em fazer essa dieta que não faz diferença. E tem épocas que já não está tão focado. Então, eu fui numa época agora que eu não estava focado. Então, foi uma época de fazer bagunça. Tô tendo uns bons meses para Sim, perder. agora eu tenho bastante tempo até o Até a Natal. Até próxima. o próximo Natal tem bastante tempo, vai dar tudo certo. Mas é isso. Eu tenho uma pergunta já aqui para você. Eu até li para o Dr. Augusto já esta situação, porque foi algo muito grave. E a Aparecida, que é a mãe do rapaz, ela pediu que o doutor falasse um pouquinho a respeito do assunto. É um menino de 23 anos, miopia, 5 graus e meio mais ou menos de miopia, e aconteceu o descolamento de retina. E ela falou assim para mim, interessante, Tamires, porque geralmente isso acontece com pessoas de mais idade. Ela falou assim, por favor, porque procuraram o doutor Augusto, né, achando que ele poderia fazer essa cirurgia ou sei lá o que que teria que ter sido feito. Procuraram, mas o doutor estava de férias. Então, ela pediu para você falar um pouquinho a respeito do assunto. O rapaz foi encaminhado para fora da cidade, lógico. E você pode falar? Claro, bom, é um caso. O que acontece? O que é um descolamento de retina? É grave? É muito grave. Ele tem graus de evolução. O que acontece num paciente automíope? Normalmente, um automíope, ele tem um olho maior do que o normal. Ele não é maior, ele é Sim. maior o globo. Então, não necessariamente é um olho mais aberto. Ele é um olho maior. O globo ocular que é? Quando a gente mede o olho, a gente mede para fazer a cirurgia de catarata, a gente mede um olho. O olho tem em média 21 a 22 milímetros. Ah. Os altos míopes com mais de 4 graus, às vezes a gente vê 24, 25, 26, até 29 milímetros. Então são olhos maiores. Esses olhos maiores, o que acontece? A retina nele, ela acaba ficando mais fina na periferia. Essa retina, ela é sustentada por um morvitre, um gel que fica dentro do olho. Então, ela é fracamente colada aqui no branco do olho, por dentro, né? Ela reveste a parte interna do olho e tem um gel lá dentro que é grudado nela e que faz o formato do olho ficar redondo. O gel nesses pacientes maiores, às vezes ele entra em degeneração, ele começa a encolher. E daí, nas porções onde ele está aderido à retina, ele pode tracionar essa retina. Quando ele traciona a retina, ele pode abrir um rasgo, ele abre um corte na retina. E através desse corte, o líquido começa a entrar e descolar a retina. Então, normalmente, os casos de descolamento de retina, regmatogênico desse caso, como um automíope, esse paciente normalmente tem alguns sintomas premonitórios. Ele começa a ver relâmpagos, flashes. Ele está num quarto escuro e pá, deu um relâmpago e ele fala: Ué, né? Nossa, Estou aqui dentro, o que foi esse flash? E às vezes ele não leva em consideração esses sintomas, porque às vezes são sintomas rápidos, acontecem poucas vezes. Isso quer dizer que a retina está sendo estimulada, está sendo tracionada. E daí, quando a retina descola, quando abre esse rasgo, o líquido começa a entrar e daí ele começa a ver uma cortina baixando na visão. Quando vê essa cortina, quer dizer, a retina já está descolando. Se essa retina descolar até o centro da visão, que é a mácula, a recuperação visual é muito ruim. Se ela não descolar até o centro, a recuperação visual é muito melhor. Então, quando a gente tem esses casos, o pronto atendimento é o segredo para melhorar essa visão. Então, a gente tem que avaliar e ver a necessidade urgente da cirurgia ou não. Então, com certeza, os colegas lá de Maringá devem ter feito isso. Existem casos em que o descolamento é pequeno e daí ele pode ser cercado com laser. Não precisa ser operado, não precisa retirar o vítreo e fazer a retinopexia. Pode ser só feito com laser na região do rasgo.
Mas isso é quando pega muito precoce. Então, existem graus, né? Comecinho, dá para fazer o laser, um pouquinho maior, retino, vitrectomia com retinopexia, bem maior, vitrectomia com retinopexia, só que daí se pegou a mácula, a recuperação visual já fica ruim. A mácula é muito dependente da irrigação da coroide. Então, se ela descola um tempo, ela já perde bastante do número de cones e bastonetes, que são as células que captam a visão. Então é muito importante. Sentir os sintomas, flash, relâmpago, bolinhas na visão, procura o oftalmologista, vai fazer um fundo de olho, fazer isso detalhado. Se pegar no começo, é um tratamento simples. Quem são as pessoas de maior risco? Pacientes acima dos 45, 50 anos, onde a degeneração do vítreo é mais comum, e em especial os pacientes míopes, que têm um olho maior e normalmente retinas mais frágeis. Existem pessoas que têm degenerações retinianas congênitas, alterações retinianas congênitas. Em especial, os pacientes prematuros, em especial aqueles pacientes prematuros com menos de 30 semanas. Então, às vezes, ele nasceu prematuro lá, não fez o tratamento, não teve problema durante a infância, mas lá na vida adulta, ele tem uma região da retina que é mais sensível e mais fácil de ser rasgado. Então, a prematuridade pode ter efeito lá na frente. Então, existem vários fatores de risco diferenciados, né? Mas esses daí são os principais. Por isso a importância, doutor Augusto, de se fazer já os exames na hora que a criança nasce, tudo. Então, e é importante também... Quando tem o teste do pezinho, tem o teste do olhinho. E quando a gente atende o paciente míope, a gente tenta fazer todo ano, a gente pede para o míope vir todo ano, mesmo que o grau não mude, para que a gente faça o fundo de olho. Um acompanhamento. Um acompanhamento do fundo de olho. É claro que a gente faz acompanhamento uma vez por ano. Isso não vai prevenir que qualquer problema não possa acontecer nesse espaço de 365 dias. Mas diminui bastante a chance. Porque às vezes a gente vê os problemas no início e já consegue cercá-los. Agora, doutor, ele fez a cirurgia, né? Uhum. Ele teve que fazer porque ele já foi encaminhado urgente para Maringá. Fez a cirurgia. E daí, doutor? Ele fica bom ou ele sempre agora, a partir de agora, ele vai ter que ter um acompanhamento com frequência? Já deveria ter esse acompanhamento antes, por causa da miopia. Então já é importante. Poderia ter evitado. É difícil da gente afirmar isso. É difícil porque como você falou, nós temos, né, um período, né? A gente não vai ver todo dia, não, sim, vai ver todo mês. Sim, e pode piorar de uma hora para outra? Pode. Esse descolamento pode ser repentino. É claro que muitas vezes ele dá sintomas. Existem pacientes que têm o azar de não ter sintoma nenhum. Mas na maioria das vezes a gente sabe que quando a gente pesquisa, ele fala assim, ah, poxa, eu estava vendo o mesmo flash. Só que meio que deixa passar, porque é uma coisa, né? Ele pensa assim, ah, piscou a luz. Uhum. Mas é um sinal importante. Por isso a gente tenta alertar através de entrevistas e tudo mais, de que esses sinais são importantes. Você deve procurar o oftalmologista. Tendo esse sinal, corre no oftalmo. Mesmo não tendo sinal, uma vez por ano, faça o exame para ver o fundo de olho. Poderia ter sido evitado? Dificilmente a gente vai conseguir firmar isso agora. Ele vai ter uma boa recuperação da visão? Depende da extensão do descolamento, se pegou mácula ou não. Se não pegou mácula, se Deus quiser, vai ser bem tranquilo, ele vai recuperar completamente a visão. Se pegou a mácula, às vezes as coisas são um pouco mais difíceis e mesmo com uma cirurgia perfeita, a visão não volta 100% ao normal. É isso aí, gente. Falamos um pouquinho a respeito deste assunto, mas se vocês quiserem saber algo mais a respeito do assunto que nós tratamos agora, por favor, tem endereço aí, meu WhatsApp, pode mandar e-mail que nós estamos aí para atender vocês. Doutor, vamos lá. Anete Mendonça, médico muito simpático, com uma linguagem acessível. Gostei. Isso, gente, muitas pessoas falam, que o doutor Augusto fala na linguagem do povo. Eu também gosto. José Santos de Martins, de Lisboa. Um abraço para o senhor, que Deus abençoe grandemente. Acompanha o doutor Augusto há meses. Então, nós agradecemos a companhia. Agradecemos muito, ainda mais lá da Europa. Que e outro porém, chegamos muito bem na Argentina, via nosso Facebook, já elogiaram também nosso trabalho e a cidade de Leste. Que joia. Gente, acompanhe mesmo porque é muito bom. O doutor Augusto é eu falo que ele é um oftalmologista e cirurgião, professor universitário, diferenciado. Precisou, é só procurar para a gente também. Rosa Maria, fiz cirurgia de catarata, doutor Augusto, há uns meses. Saí da cirurgia enxergando tudo, porém, as cores muito intensas. Eu falo que eu também foi a mesma coisa comigo, mas só que com ela tem um porém. Melhorando com
melhorando com óculos escuros. Mas o que está me preocupando é uma sensação de borda, uma borda do lado inferior. Isso é normal? Forma uma bordinha. Olha, isso aí pode acontecer dependendo do índice refrativo da lente. As lentes, cada lente, qualquer lente, lente de óculos, elas têm um índice refrativo. Existe uma marca de lentes, uma marca específica, que ela tem um índice refrativo que é um valor que a gente fala que é um valor maior do que o valor ABI, que é o índice refrativo do olho, o índice normal do olho. E daí ela tem uma borda mais fina e ela tem ocasionado esse tipo de halo. Esse halo deve desaparecer com o tempo, tá? Mas tem lentes que podem causar esses halos, sim. Pode ser da lente. Claro, tem que ver se a lente está bem posicionada. Isso aí o teu médico vai te falar, né? Ó, tua cirurgia não teve problema, tá bem posicionada. Existem vezes em que a gente tem um problema cirúrgico, a gente não consegue posicionar a lente perfeitamente no centro. Aí essa borda pode ser formada pela borda da lente, o que é fácil de resolver, é só reposicionar essa lente. Mas existem os casos em que é pelo valor ABI da lente, é uma lente mais fina, e ela tem esse... algumas pessoas fazem esse brilho por causa da distância entre córnea, lente, espessura da lente. É um apanhado físico ali, que é difícil de explicar em palavras, mas isso pode acontecer numa cirurgia perfeita. Pode. Então. Mas vai melhorar. Fica tranquila, tá então. Mas fique atenta também, né? Sempre procurando seu médico. Andréia Costa. Eu saí da cirurgia com a visão pior que antes. Catarata também. E quase 2 meses que eu fiz a cirurgia e continua a mesma coisa, doutor. Diz o cirurgião que é normal. Estou decepcionada. O que será que aconteceu, doutor Augusto? Pedindo socorro. É difícil da gente dizer sem conhecer o caso, né? Mas não, que verdade. Não é para acontecer, para ficar pior. Eu vejo que alguns pacientes, às vezes, se decepcionam com o resultado. E 2 meses também, acho que é meio porque esperavam mais. E eu já vi também pacientes que tiveram resultado pior porque não foi passado óculos. Porque o paciente fez a cirurgia, às vezes ele faz a cirurgia e ele não... Existem vários tipos de lente, tá, gente? Tem lentes que corrigem a catarata, mas não são específicas para a correção do grau. As lentes específicas para a correção do seu grau, elas têm que ser feitas de acordo com o seu olho, né? Então, tem lentes tóricas, tem lentes multifocais, que vão corrigir toda a tua visão. E daí você vai colocar a lente e não vai precisar de nada. Mas, às vezes, a pessoa usa uma lente das normais, que não tem essa correção específica do grau, ficou lá com 3 graus de hipermetropia. Daí ela, já veio uma paciente aqui para mim assim, tinha operado em outro local, chegou aqui e falou, doutor, operei e ficou uma coisa horrível, tá horrível, tá pior que antes. Olha a decepção, né? Tá pior que antes. E daí eu coloquei o óculos, paciente enxergando tudo. Era só fazer o óculos. Olha aí, gente. E daí o paciente falou assim, mas doutor, por que não me fizeram o óculos? E ele passou lá, acho que 3 meses decepcionado com o médico. E o problema, na verdade, era só refracional, só fazer um óculos. Então, querida, se fazem 2 meses, se você não se entendeu com o seu profissional, se você não tem, procura uma segunda opinião, tá? Isso que é importante. Pode ser uma fala. Coisa simples, pode ser só a refração, que por algum motivo ele não fez. Às vezes vocês não se entenderam, não se conectaram, às vezes ele fala uma língua e você fala outra. Acontece também, gente. Às vezes a gente tenta simplificar o nosso vocabulário, mas a gente não consegue passar o que a gente quer para o paciente. E o paciente, ele não entende o que aconteceu. E daí ele fica decepcionado com uma situação que vai ser contornada, com a cirurgia do outro olho, com a refração, ou de alguma outra maneira. Mas se você não se entendeu, se você está decepcionado, procura uma segunda opinião. Eu tenho certeza, se está tudo certo, não vai ter problema nenhum. A segunda opinião, a pessoa vai te falar. Que foi o caso aqui, que eu falei, ó, tua cirurgia está perfeita, só precisa de óculos. Ele falou, ah, mas se tivesse me falado que era óculos... Mas é que, às vezes, está na correria, como eu falei, os dois não se entenderam. Mas daí ele ficou feliz, que a cirurgia dele está ótima, só precisava do óculos. Olha só, gente, que importante. Acho que nós nunca tínhamos falado não, sobre isso. Sobre a possibilidade de refração. Pois é, olha aí, gente, quase, nós estamos aí há 15 anos falando. E sempre aparece coisa nova. Sempre aparecendo coisa nova, é infinito, né? Eu acho que essa área da oftalmologia, porque sempre vem perguntas diferenciadas. Aí, ó, eu fiquei sabendo demais, uma situação. Então é isso, gente, não percam tempo. Tem dúvida em alguma coisa, mande pra gente. Nós estamos aqui para trazer tudo isso para o Dr. Augusto. Tem lá, às vezes, uma terra, doutor Augusto, que tem tantas perguntas que eu não venço. Então, eu pego as mais importantes, assim, mais urgentes, estou trazendo. Mas
Não fique na dúvida, porque aqui o Dr. Augusto tenta ajudar de uma certa forma, mas o Dr. Augusto falou algo aqui muito importante e ele sempre falou no decorrer de todos esses anos que ele está com o programa da Tamires. Não pegue uma opinião só, procure dois, até o máximo, eu sempre falo, procure até três, se for possível. Se os três falam a mesma coisa, você volta lá no primeiro, porque ele estava certo. Às vezes eu acho assim, que você tem que pegar uma pessoa que você confia. Se você chegar no primeiro médico e confiou no que ele disse, você confiou, ele te explicou, ele te passou a segurança, perfeito. Você tem que confiar na pessoa que vai fazer o teu procedimento. E é verdade. É bom ter indicação sempre, tá? Porque tem gente que é muito bom de lábia, mas não é tão bom de tratamento. Uhum. Mas assim, com uma boa indicação. E se você pegou a confiança no médico, perfeito. Agora, se por algum motivo essa confiança teve algum problema, você não está mais com a mesma confiança, às vezes é coisa simples, que o teu médico até já te passou, mas só que a confiança não tá batendo, uma segunda opinião faz você voltar no... E claro, a segunda opinião também tem que ser indicada, tá? Porque tem muito Sim. profissional que mete o pau no primeiro e faz a mesma coisa que o primeiro estava fazendo. Em todas as áreas, né, gente? Eu acho que não é só na medicina. Todas as áreas, concordo contigo. Desde o encanador até o engenheiro. É, às vezes para se dar bem, fala mal do outro, né? Então procure fazer como o Dr. Augusto falou. Acabou o nosso tempo. Muito obrigado, gente. Foi muito bom voltar aqui e falar com vocês. Uma boa noite, Tamires. Uma boa noite, pessoal de casa. Que Jesus abençoe vocês também. A você, Dr. Augusto. Um beijo aí para nossa nutricionista, Nath, que está na área, está atuando, gente. Olha, dá cada conselhinho bom que cabe direitinho para a vida da gente. Então, procure lá no Instagram, a nutricionista Nath. N-A-T-H. Vocês vão encontrar essa nutricionista maravilhosa. Uma nutricionista japonesinha, Natália Legnet. Esposa dele. Minha esposa. Se formou Excelente agora. Excelente profissional. Excelente profissional e é uma estudiosa, gente. Vale a pena vocês entrar lá e conversar um pouquinho com ela, deixar algum recadinho para ela, tá?